acabou de sair essa nova paradinha muito top aqui, que é a skin do Vingança do Vampiro, galera. Sim, e já deixa muito like, porque assim, a gente vai fazer o bug hoje. Um bug muito top pra tá coletando ela. E eu vou falar sobre isso pra vocês hoje durante esse vídeo aqui. Vocês vão se inscrever nesse canal já agora pra gente bater 200k. Então já se inscreve aí. E olha só, se você quiser fazer o bug que nem eu, tá bom? Pra dar certo, vocês vão ter que fazer uma coisa. Vocês vão ter que ir no primeiro link dos comentários e já baixar. Esse é o meu desafio pra vocês. E também, olha só, aproveita que você vai ir no link aí dos comentários e comenta seu ID. Vai lá, eu espero, ó, 10 segundos pra você comentar seu ID. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E moleque, eu espero que você tenha comentado já o seu ID aí, meu parça, porque olha só. Sim, estamos aqui, bônus de recarga, Drakis, e eu vou falar isso pra vocês também sobre esse bônus aqui de recarga. E sim, teremos bugs novos chegando essa semana, cara, porque a gente anda testando em outros servidores, e outros servidores tá dando certo, e hoje deu certo. Um bug muito top, que é o do Sorte Royale, pra vocês que estão querendo, né, pegar essa parada aí muito top, que saiu, mano, e eu fico muito feliz mesmo de vocês já estarem aí acompanhando, porque olha só que skin maluca, mano, sério, muito top, saiu hoje, e cara, muito legal mesmo. Eu espero que você já possa deixar o seu like no vídeo aí, tá bom, pra dar essa força. E vocês estão vendo que eu consegui pegar 8 tickets de diamante, eu tô com 2.400 de recarga também aqui, de diamante, né? Nunca tenha feito uma recarga aí, mas vai ter vídeo falando sobre isso, né? Que eu consegui pegar 3 mil diamantes, mano. E, mano, sério, vai tá saindo vídeo sobre isso. Também vai ter um outro bug muito top que tá chegando também, que o meu amigo testou. Tá tudo certo. E, caraca, mano, só fica acompanhando esse vídeo, mano. Sério. E vamos lá, pessoal. Vocês estão vendo. Hoje teremos dois métodos pra tá tentando coletar aí. Ou, a gente vai ter sorte. Se a gente tiver sorte, na verdade, a gente vai conseguir pegar o pacote Drakis e também o cubo mágico, beleza, galera? Então isso é muito top e você pode estar tendo essa chance maravilhosa, você também, beleza? Então cola comigo que, mano, é só sucesso, baby, é só sucesso, man. Enfim, vamos lá então. Vamos lá, tamo junto? Tamo junto, né? Muito legal. E beleza. Bom, primeira coisa que vocês vão ter que fazer é baixar o aplicativo que eu deixei disponibilizado aí nesses comentários aí, beleza? Então vai lá, baixa ele. O aplicativo é um aplicativo de VPN, tá bom? E como vocês sabem, eu gravo meus vídeos diretamente do meu emulador, tá? Eu tô no meu emulador aqui. Vocês vão baixar o aplicativo aí, vai estar provavelmente... Deixa eu ver, cadê o Google aqui? Vai estar lá no Google. Você vai baixar lá o aplicativo, tá no site que eu deixei pra vocês aí, bonitinho, tudo certo. E aí, vocês vão clicar no link dos comentários, tá bom? É sempre assim que eu faço pra vocês. Quando tem a novidade, eu deixo no link dos comentários e vocês conseguem coletar rapidão, beleza? Mas não é tudo isso, tá? Porque é o seguinte, e, mano, me desculpa se eu tô falando baixo, é porque está de madrugada e eu tenho uns vizinhos, né? Então é meio difícil de falar alto. Mas eu espero que vocês estejam aí prestando atenção em mim, porque daí vocês vão ter essa chance maravilhosa chegando pra vocês. E cara, não querendo ser o cara assim, ó, que vai dar spoiler nem nada, mas galera, olha só, tá chegando um evento que a Garena postou esses dias, e vocês provavelmente nem devem ter ouvido falar ainda disso, porque a gente fica muito tempo só jogando aqui e esquece que a Garena existe, né, galera? Mas enfim, temos que tomar cuidado também com eles, né? Porque os malucos banem conta aí e nós tá monstrão, tá ligado? Basicamente isso. Enfim, vamos lá então. Como é que funciona esse bug, galera? Bom, basicamente vocês vão baixar o aplicativo que eu mostrei pra vocês. Eu já ensinei em outros vídeos, mas eu vou explicar basicamente o que vocês vão fazer. Vocês vão pegar o servidor que menos tem ping, tá bom? Menos tem ping, por quê? Porque o que acontece? Vocês vão pegar o servidor com menos ping, vão logar lá na VPN e tal, e vão ativar, e depois vocês vão abrir o Free Fire, beleza? Abrindo o Free Fire, eu vou abrir novamente aqui, pra mostrar basicamente o processo, tá? Eu deixei lá o aplicativo pra vocês, porque você tem que baixar exatamente o meu, tá bom? Senão não vai funcionar. Eu fiz esse método aqui, pra bugar, eu fiz através do meu celular, tá bom? E sim, eu fiz o celular, eu não consigo gravar pra vocês, porque o meu celular não grava a tela por algum motivo, e enfim, aqui estamos, né? Agora é o seguinte, galera, o que que acontece? O que acontece é o seguinte, mano.
Bom, basicamente você vai logar aqui e você tem que ter certeza que isso aqui tá tudo lagado, mano. Sim, tem que estar lagado e você consegue, o único método de você usar o Sorte Royale ali agora é se você tiver tickets. E galera, já ensinei como que buga ticket, já ensinei muita coisa e sempre falei pra vocês, guardem os tickets porque quando chega o momento, eu gosto de passar tudo pra vocês aqui com os tickets que vocês já guardaram, né, graças ao que eu pedi. Enfim, cá estamos, eu tô com 8 tickets guardados e você pode tá conseguindo isso aí também, tá? Se você guardou durante os dias que eu falei pra você aí, você também vai ter essa chance de tá fazendo esse bug agora. Então o que você vai fazer, tá? Como eu não tô com a VPN, galera, eu não tô com ela instalada aqui agora porque no meu emulador não funciona. Triste, sim, mas tudo bem, tudo certo, né, galera? E olha só, você pode ter a chance de pegar o cubo mágico também, eu nem falei isso, né, mas você tem a chance de pegar o cubo mágico sim. E mais algumas coisas que eu também tô querendo, mano. Não precisa nem ser tudo aquilo ali. Mas enfim, o que você vai fazer? Você vai girar uma vez aqui e vai deixar. Não, ó, como você vai estar com a VPN, a chance de bugar é muito mais fácil, você vai só esperar, tá bom? Vamos coletando aqui. E quando tiver coisas assim de coletar, ó, você vai clicar muitas vezes, tá? Eu vou mostrar pra vocês agora. Eu vou mostrar basicamente o que eu tô querendo dizer. Tá bom? E deixa girar até o fim. E é bom que vocês não... Ó, não deixem ficar até o final. Tá? Não deixem ficar até o final. Não gira muitas vezes, na verdade. Deixa girar até o final, sim. É isso que tem que deixar. Mas aqui, ó. Chegando... Quando apareceu isso aqui, o que, que você vai fazer? Você vai simplesmente... clicar várias vezes aqui agora aqui, tá bom? Como você vai estar com a sua paradinha aí muito top, tá? Que no caso seria... você iria estar com o sua VPN instalada. Aqui eu passei pra vocês. Tem que ser, mano, confia em mim, vocês estão ligados que aqui é só sucesso, né, bebê? Então, você vai ter essa chance de bugar. Então, você vai conseguir coletar mais coisas, pegar, trocar por estilhaço. Enfim, você vai pegar de volta algumas coisinhas aí. Mas enfim, vamos lá então. Gira até o final. E agora, olha só. Aqui é a parte interessante. Girou tudo. Pegamos os anjos. Só que eu já tenho, se eu não me engano. Então, ele troca por... 10 coisinhas ali, e aí clicou várias vezes também ali. Agora o que a gente faz? A gente vai fechar o Free Fire, tá? Fecha o Free Fire. Beleza, girou algumas vezes já, tranquilo, sem problema. Se você girar uma vez e fechar, eu acho que a chance vai aumentar mais ainda. Ainda mais se você tiver com a VPN ativa. Então tem muito mais chance de funcionar. Então, só segue o pai aí, tá ligado? Segue o pai, segue o pai, segue o pai, man. Segue o pai. E agora é o seguinte, galera. Bom, basicamente, entramos aqui novamente em iniciar jogo. Agora é o seguinte, galera. Eu vou pedir também uma coisa pra vocês. Baixe o aplicativo da WeGamers, galera. O WeGamers é tipo um Facebook, só que feito pra gamers, tá? Eu esqueço de falar isso no começo, mas é muito importante também. Você baixa o aplicativo da WeGamers. É o primeiro link da descrição, tá bom? Temos o primeiro link do comentário, que é a VPN pra você ir lá baixar. E temos também a descrição aí, que é o primeiro link, né? Que é a WeGamers. E você consegue sim... Tá baixando a WeGamers aí totalmente de graça. Só que o que, que acontece? Quando você baixa o WeGamers, além de você me ajudar, você também é ajudado, meu parça. Você também é ajudado, tá ligado? Porque você acaba tendo que logar todos os dias e aí tem algumas recompensas pra vocês. Beleza? Então eu espero vocês lá no aplicativo da WeGamers, beleza? Então vamos seguir aqui. Lembrando que o seu tem que estar lagado aqui, mano. Se não tiver lagado, a chance de não bugar, tipo, é muito difícil, né? Então... Pelo amor de Deus, né, my man. Vamos ver aqui, espera até o final. Deixa eu rodar e vamos lá. Coletamos, nossa, mano, tá difícil, hein, velho. Lembrando que tem que clicar várias vezes ali pra dar certo também, beleza? Tem que clicar várias vezes. Enfim, vamos lá agora pra mais uma rodada. E lembrando que temos que... Ó, eu cliquei, mas não deveria. Ok, girei aqui. Deixa eu coletar agora aqui. E olha só, pra pegar vários tickets também, se você tiver com a VPN, você vai clicar várias... vezes no ok, e o que que vai acontecer? Você tem muita chance de estar coletando vários e vários tickets, tá? Também junto com estilhaços e caixa de fragmento, beleza? No caso seria isso aqui. Mas enfim, vamos lá então, continuamos mais uma vez aqui. Ok, vamos ver o que vai vir pra nós. E não tivemos a chance ainda, fragmento de memória da Moco. Vamos lá então, dá mais um aí. E é isso aí. Vai meu brother, ok. CB especial, eu nem sei o que é isso, meu parça. Eu não faço ideia o que seja isso, hein. E, o que a gente coletou? Terno coalho, meu Deus, mano. Agora por último, tá bom? Por último, eu vou girar esse aqui. E
um relâmpago. Eu vou girar o de 80 aqui só pra pegar mais um 10 aqui, ó. E aí a gente vai ter essa chance aí. Tá, eu gastei do meu Dima, que eu não gasto. Normalmente esse Dima aí eu sempre mando pra vocês, tá bom? Então você tem muita chance de estar coletando se você também me seguir no Instagram. Então me segue no Instagram, é @ocanaldoaj. Me segue lá, é de graça também. Você recebe uns gift cards que eu tô mandando pra galera. E se você for legal me mandar seu ID no direct e curtir minha última foto também, eu vou te mandar 200 diamantes, beleza? Então tamo junto. Amanhã vocês vão aprender provavelmente esse bug aqui muito top. E hoje, durante o dia, provavelmente vai sair um vídeo falando sobre o evento novo que a galera tá mano, eles tão loucos, mano. A galera tá maluca, beleza? Então tamo junto, galera. Muito obrigado. Até o próximo. E eu fui. Tchau, tchau. Vamos lá, girar a última vez. Bora. Eu ia fechar? Não. Ah, ok. Enfim, você já entendeu aí. Falou, tchau, tchau.